de todas. Para aplauso de vocês, Robert Moore! Só tenho te desejar toda a felicidade do mundo, meus sinceros votos de muita felicidade, meus parabéns, o microfone é o ar, e é isso. Aleluia, Jesus! Oi? Tudo bom, Marelinha? Vou trazer
que você é loira. Tá, viu? Fica, olha, Maria bonita, né? Fica com Deus, viu? Adoro sua pizza, demora muito pra chegar na mesa. Engraçado. Ai, gente, é isso. Quem que é contra? Eu estava descobrindo.